Então, o PyTorch, eu preparei poucos slides aqui, eu vou mostrar rapidamente uh, só o conceito primeiro. A ideia é o seguinte: uh, a gente vai ter tensores, que são basicamente equivalentes aos nossos tensores do NumPy, né? As matrizes, vetores e tal do NumPy que a gente já vinha usando. E a gente vai fazer operações com eles, como a gente fazia no NumPy também, como a gente vem fazendo no NumPy. Tá? O que vai acontecer é que quando a gente usa PyTorch, usando o tensor do PyTorch, ao invés de usar o, o, o tensor do NumPy, né? quando a gente faz, que nem aqui nesse exemplo da tela, uma multiplicação de x e y, onde x e y são tensores aí, né? do PyTorch, a gente tem aqui uh, uma variável membro, eles são objetos. tá? Então o tensor x e o tensor y são, é, é um número, é um tensor de uma dimensão, tá? O x é 1, y é 2, tá? mas eles são da classe tensor do Pytorch. E entre outras coisas, o tensor do Pytorch vai ter esse parâmetro aí, né? Requires grad, que está falso, tá vendo? Tá falso para x e para y. E daí eu vou dizer: uh, eu posso multiplicar, né? Então, aqui nesse exemplo, fazer uma multiplicação X vezes Y, Z igual a X vezes Y. Então, eu pego, multiplico X e Y e o resultado eu coloco em Z. E o Z, então, vai ser um, também um tensor do Pytorch que tem o resultado. E aqui nesse exemplo a gente colocou, ah, precisa gradiente? Sim. Né? No debaixo pode ver, tá, requires grad está igual a true. Né? O que vai acontecer é que, nesse caso aqui, tá, requires grad do x, por exemplo, está falso. Mas se eu marcar que eu quero o gradiente do x, por exemplo, aí essa multiplicação, o que eu fiz ali é que eu mudei agora, eu botei require, requires grad true. Para o x, tá vendo? Isso aqui é uma espécie de grafo. Eu tenho x vezes y, então eu tenho x à esquerda, o y à direita, e a multiplicação, e o resultado vai para z. Quando eu fiz essa multiplicação, ao mesmo tempo, internamente, essas classes vão fazer o quê? Elas vão criar uma conexão de retorno, uma conexão backward, né? Que é a derivada da multiplicação. E essa derivada da multiplicação, né, esse mul backward, né? O mul é a multiplicação ali no, no quadradinho roxo e na, na direita tem um quadradinho rosa agora, que é o mul backward, que vai fazer o contrário para calcular o back propagation. Então qualquer operação que vocês vão fazendo, vocês podem fazer uma cadeia de operações no PyTorch. Vocês vão ter automaticamente as derivadas parciais fazendo back propagation, né? automaticamente, ela, ela, ele vai, para cada operação, ele vai um, construir internamente o caminho de volta, lá para o início, tá? Então, só para vocês entenderem, por isso que eu desenhei aqui, isso aqui é uma árvore, tá? Onde a gente tem a raiz embaixo, aqui no caso, a saída é a raiz, essa saída final ali, o Z, nesse caso é a raiz, e se eu chamo uma função backward nesse Z, ele vai percorrer essa árvore até chegar nos nós folha que são lá no início. Então é o backpropagation, né? É a raiz é a saída e ele vai se espalhando, voltando para o início, né? No caminho contrário uh, e calculando os gradientes. Tá? É isso que o PyTorch faz em, em resumo, tá? Bem simples, simplesmente é isso aí. É o que todos os, na verdade, uh, queras, enfim, uh, TensorFlow, uh, todos, todas as ferramentas vão fazer isso de alguma forma. O que acontece aqui, que é diferente, é que o Pytorch faz isso dinamicamente, quer dizer que a gente usa como quem usa no NumPy lá, como a gente vinha fazendo, tu multiplica e calcula softmax e não sei o que, e a gente consegue uh, dinamicamente, sem se preocupar, ele faz isso para ti. Uh, automático, entendeu? Além de fazer isso automático, ele permite que vocês uh, otimizem o código usando GPU para calcular mais rápido, etc. Então é uma ferramenta muito uh, poderosa para quem, quem faz pesquisa, para quem estuda, porque tu tem toda a liberdade de criar a rede neural do jeito que tu quiser mesmo. Tu, tu, tu pode, tu vai lá desenhar desde a multiplicação, soma, da da, da função de ativação, tudo tu tem liberdade para programar no PyTorch e ele calcula para ti o, o caminho do gradiente. Esse exemplo muito simples que eu coloquei aqui, tá? Em código ele fica assim, olha. Tô dizendo aqui, ó, import torch e daí eu declaro que x vai ser um tensor que tem o valor 1 e ali eu marquei um parâmetro extra que diz assim, requires grad igual to true. Y é um tensor que é, tem o um parâmetro 2. Nota que Y eu, bote, eu não marquei o Então, Y é como se fosse uma constante. Então, X é a variável, Y é uma constante. Então, eu tenho Z igual a X vezes Y. Que é a mesma coisa que dizer que Z igual a X para X igual a 1. Mas, X é uma variável. Vezes 2, que Y é igual a 2, né? É, mas não é 1 vezes 2, né? É duas constantes. É X vezes 2, né? Com a, a, o detalhe que nesse momento x é 1, mas x é variável. Então, z é igual a 2x, né? basicamente. E daí, quando eu faço a derivada, quando eu chamar z.backward, esse z vai ter uma função backward, ele vai calcular a derivada de z em relação a x, por exemplo. Porque x está marcado aqui que eu quero o gradiente de x. Esse z é a minha saída. E quando eu calcular a partir de z o gradiente, ele vai ser a raiz e eu vou propagar para trás. Tudo que eu precisei fazer para chegar no z, eu vou voltando para trás e eu vou calcular o gradiente de z em relação a cada uma das coisas do passado, né? Cada uma das coisas assim de trás para frente, que cada uma das variáveis, né? Que influenciaram no cálculo de z. Então eu vou ter as derivadas parciais dessa saída em relação a cada parâmetro que eu marquei aqui, requires grad. Bom, a gente começa com import. Uh, Torch já está aqui no colab, a gente já vai ter ele tá já vou conectando e o Torch ele vai ter uma ele vai funcionar assim ó na base ele funciona como o NumPy tá então ele vai ter uma equivalência com o NumPy só que infelizmente eles não têm a mesma nomenclatura para algumas coisas tá então por exemplo sei lá se eu quero criar uma, um tensor vazio tá eu vou ter um Torch, uh, posso chamar empty, por exemplo, tá? E eu dou a dimensão do tensor, por exemplo, cinco linhas, três colunas. Ele tem lixo de memória aqui, né? Eu criei um tensor, tem cinco linhas, é uma matriz, né? Cinco linhas e três colunas, tá? Esse aqui, uh, se fosse numpy, tá? A regra do numpy é que a gente teria que colocar uma tupla aqui para dizer a dimensão no no PyTorch ele não usa tupla. Tu coloca a dimensão direto, né? É uma, uma diferença aí, tá? Esse empty eu nem sei se tem, acho que num py não tem, tá? Uh, tem outras coisas parecidas, tem o, o Rand, uh, ele vai criar uma matriz de números aleatórios daí. Aí ele, ele zerou, né? Ele, ele sobrescreveu aqui, gerou números entre 0 e 1, um, né? Que nem o random do NumPy, né? Uh, tem os zeros também, tá? Então eu posso, que nem os zeros do NumPy, criar um tensor de zeros. E daí é um, zero, é um tensor de zeros, tá? A gente pode, a gente pode dizer o, o tipo também, eles também chamam de dtype, tá? Então se eu quero, sei lá, um, long, aí vai ser um. Né, é um número inteiro do tipo long, né? Geralmente a gente vai trabalhar com o um número ponto flutuante, tá? Eu só estou mostrando para vocês. Ah, outra coisa. Bom, deixa eu falar uma coisa importante. É shape. Ao invés de shape, ele chama de size, tá? Então, x.size. No numpy era uma propriedade, né? No tort é uma função, tá? Retorna a dimensão. Na verdade a gente retorna um objeto que é a dimensão uh, do, daquele tensor. Tá? Algumas coisas mudam um pouco o nome, mas assim é, é parecido com o que a gente aprendeu do NumPy. Tá? Se eu quero criar a partir de uma, de uma lista de listas, que nem a gente fazia no NumPy, né, eu chamo de tensor. Tá? E daí eu posso criar, por exemplo, vamos dizer que eu quero uma matriz de 2 por 2, um, dois na primeira linha. 3, uh, 4 na segunda linha. Então, uma lista de listas, né? E eu posso também somar, tá? Z igual a X mais Y. Tá? Então, isso aqui é que nem o numpy, tá? Ao invés de usar o sinal de mais, Tu pode chamar algumas funções, tipo Z igual a torch, uh, torch.add. Aí X, Y, por exemplo, tá? Vai dar na mesma, tá? E ele vai ter algumas uh, convenções também, o Pytorch, para multiplicação que a gente chama in place, para soma em place. Por exemplo, se eu quero em X somar Y. Quer dizer, eu quero que o valor de X seja atualizado com X mais Y. Né? Eu quero que o valor de X seja ele mesmo mais Y. Obviamente é muito parecido com o que a gente quer fazer quando a gente ajusta os parâmetros de uma rede neural, né? Porque a gente quer fazer o parâmetro igual a ele mesmo, ele mesmo menos o passo vezes o gradiente, né? Então, por exemplo, x.add. Então, no x eu tenho add, e daí se eu coloco um underline, ele vai adicionar e vai alterar o valor do próprio vetor. Vou mostrar o x antes e depois, né? Para mostrar que mudou. Tá? Então esse underline, ele faz com que, ele vai somar y no x e vai alterar o valor de x. Sem o underline, ele só, eu tenho que daí fazer um z, z igual, né, e daí ele gravar o resultado. Ele não vai alterar x daí, né, se eu não colocar o underline, tá? E vai ter coisas tipo transposto, multiplicação matricial e tal e tal. Como é que funciona daí o tal do autograd, que é aquele gráfico dinâmico que o PyTorch faz? Então vamos importar o, o Torch. Eu vou fazer um bem simples, tá, com você só para entender. Não é uma, uma rede neural ainda, tá? Mas muito rapidamente daí, usando o que a gente aprendeu nas outras aulas, eu vou poder muito rap rapidamente avançar para uma rede neural, tá? Mas olha só, imagina que eu tenho um tensor que é um número escalar, é o número 3. E eu posso calcular uma, um, outro, um outro número que vai ser y é x ao quadrado, tá? Em Python, o quadrado é esse asterisco, asterisco tá? Para quem não sabia. Bom, 3 ao quadrado é 9, né? Tá aí. É um tensor também, é do tipo tensor, que é 9. Qual é a diferença? O que, que eu posso fazer no PyTorch que eu não posso fazer no Py? Eu posso botar aqui um parâmetro nesse tensor, eu vou dizer assim, ó. Requires... Grad igual true. Então, isso aqui, esse x passa a ser um parâmetro desse sistema que eu estou criando. É um parâmetro variável. Ele vale 3 agora, mas ele pode mudar o valor dele. Então, eu tenho um x ao quadrado, onde, onde esse x é uma variável que agora vale 3. Mas eu disse que eu quero o gradiente disso. tá Eu vou rodar essa célula aqui de novo. O resultado é o mesmo. né Eu tenho o resultado é 9, só que eu tenho. Uma função gradiente, tá vendo? Que é pole backward zero, né? É um... Esse pole é potência, né? Backward é a derivada da potência. Esse y, tudo que eu for fa fazer de cálculo agora, eu fiz um... Eu elevei x ao quadrado e chamei de y. Ele tem um gradiente. Se eu pegar esse y e fazer uma outra conta com ele, o resultado vai ter um gradiente assim por diante. Em cadeia... Isso vai até o final agora. E o que eu posso fazer daí agora? Eu posso fazer o caminho inverso de, de y, vou chamar de backward. E daí eu vou ter o quê? No meu x, eu vou ter esse, esse membro que é o gradiente de x. Então deu 6. O gradiente de x para x igual a 3 deu 6. Por que que deu 6? Qual é a derivada de x ao quadrado? É a derivada de y em relação a x, certo? Então, f de x é igual a x ao quadrado. A derivada de x ao quadrado é 2x, certo? 2x para x igual a 3 dá 6. Esse é o gradiente. Então, ele calculou o gradiente que é a derivada de y em relação a x, em x. Cada variável vai ter a derivada, vai ter, vai ter pendurado nele esse ponto grade que é a derivada quando tu chamou backward, ele gravou ali a derivada desse dessa coisa que tu chamou backward em relação, é a derivada parcial desse, dessa coisa que tu chamou backward, que é o y nesse caso, em relação àquele parâmetro lá. Então, o próprio parâmetro, cada parâmetro vai ter, vai carregar consigo a sua componente de derivada parcial. Já para depois atualizar, se eu quiser, fica fácil, né? Se eu quero usar isso aqui para fazer uma descida do gradiente, bem, bem simples, o que eu posso fazer? Eu vou importar o PyPlot, e eu vou criar aqui, o meu x vai ser... É que nem, tem até o Linspace, que é que nem o, o NumPy que a gente usava, né? Um valor ali, eu vou botar de 0 a 10 o x, tá? E o meu y vai ser, vou botar aqui x menos 5 ao quadrado. Isso aqui é uma parábola, né? É uma parábola onde o mínimo está no valor 5, né? Quando o x igual a 5, 5 menos 5 dá zero, Então vai ser uma parábola, né? Então isso aqui é uma parábola, o mínimo está em 5, tá? Eu vou definir a minha função como uh, uma função do Python, tá? x menos 5 ao quadrado. Tá. Só para facilitar, porque eu vou usar ela mais de uma vez, tá? E eu vou, eu quero ter essa curva aqui em cima que nem eu fiz antes, mas eu, eu vou chamar de Xre, ref né? Eu vou copiar o que eu fiz ali em cima. Só para a gente ter essa linha azul para a gente ter essa referência. Esse vai ser o f de x, né? E daí eu posso plotar, que nem eu plotei antes, tá? Então, mesma coisa. Tá? Aí o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou, de, eu vou inicializar o meu x, eu vou ter um x agora x com um, um valor aqui que eu vou decidir pode ser 1, um, por exemplo então x é 1. Um, tá e eu vou dizer que meu x eu posso fazer isso aqui dentro tá requires red igual a true ou fora também tá se eu criei o x primeiro e quero depois é, fazer isso eu posso fazer aqui olha requires Grad. Aí underline de novo, tá? Quando, se, toda a função do PyTorch que modifica in place, modifica a variável própria, ele tem que ter mais um underline no final, né? Então ele vai mudar o valor de, dessa, dessa propriedade, né? True. É a mesma coisa, tá? Faltou um i aqui, né? É tá, a mesma coisa que colocar aqui, aqui dentro também, né? Pronto, agora o x virou... Então, essa, que nem eu falei para vocês, x é uma variável, ela inicializou com valor 1, mas ela vai poder mudar. E eu posso agora fazer aquela conta da minha função e fazer o gradiente. Como é que eu faço isso? Eu vou fazer um y igual a f de x, e eu vou querer é, fazer o y ponto backward. Daí eu vou ter aquele gradiente né, no x ponto grade, certo? Eu vou querer fazer um x igual a x, Menos x.grade vezes o, o passo, né? Não sei, 0.1 vezes que é o passo de aprendizagem, certo? Eu vou atualizar x subtraindo o gradiente. Isso aqui pode ser uh, assim, menos igual, né? Só que assim, olha, se eu fizer assim, dessa forma, eu vou estar tá mudando o grafo, é, a, o, aquele grafo dinâmico de cálculo de gradiente, ele vai estar tá sendo alterado, tá? Eu só quero alterar os dados, eu não quero mudar o grafo, tá? Então eu vou fazer assim: olha, é x.data, é os dados de x apenas, eu não quero mudar o grafo, tá? E eu vou subtrair é, o gradiente, tá? Então os dados de x, esse data. Aqui, né? Na verdade, só vai mudar o valor do conteúdo de x sem modificar o grafo de cálculo do gradiente, porque eu não quero mudar ele. E depois que eu atualizei, eu tenho que zerar o gradiente de novo, tá? Porque senão o gradiente vai acumulando, que o PyTorch ele ele não zera, porque por algum motivo tu pode querer, para algumas aplicações é interessante manter o valor do gradiente calculado anteriormente, tá? Então a gente vai, na verdade, ter que manualmente zerar zero de novo, olha o underline no final, quer dizer que ele vai modificar em place, né, o gradiente. E se eu repetir isso aqui várias vezes, eu tô fazendo meu, meu minha descida do gradiente, né, for, não sei, in range, sei lá, 20. Aquele underline quer dizer que não me interessa, não me interessa a variável do, do, do laço, é só para repetir isso aqui várias vezes, né. Tá, então isso aqui vai repetir, repetir, e vai mudar o valor, e eu posso daí ir plotando, né, eu vou botar um plt.plot x e o y eu vou botar uma bolinha red ou né? Isso aqui é que nem MATLAB, é, R é a cor, esse o vai ser significa que eu vou botar uma bolinha para cada passo tá? E agora eu vou plotar isso aqui primeiro para botar as bolinhas em cima né? Então isso aqui é o gradiente descendo. Então, assim, ó, isso aqui é bem simples, tá? O que aconteceu foi que eu criei então, né, esse y igual a f de x. Eu estou chamando toda vez, toda vez que eu chamo, ele está criando, ele está recriando o gráfico dinamicamente para cada, cada passo do laço. Então essa função podia até dinamicamente mudar. Ele toda vez que eu chamo a função, ele calcula lá essa função que é x menos 5 elevado ao quadrado, tá? Em y, e quando eu chamar y.backward, ele vai voltar para trás para todas as variáveis. Se tivesse aqui, não sei, uh, mais a, menos b, uh, sei lá, vezes c, cada variável que tiver, aquele requires grad igual a true, ele vai daí calcular a derivada parcial desse y, dessa saída, né? em relação àquela uma variável e vai gravar no ponto grade dela. Ideia é que eu estou atualizando o valor na direção oposta usando esse passo. Não é só a rede neural, né? Onde tu usar gradiente? Gradiente é uma ferramenta poderosa, gente. Então assim, depois vocês vão ver, dá para colocar isso aqui na GPU e rodar isso aqui, essa, essas otimizações assim na GPU tu tem uma liberdade total de montar as tuas funções aqui e ele calcula o gradiente eu não fiz nenhuma nem cálculo de, de derivada que é a parte chata né como é que é a rede neural daí claro o PyTorch não vai te deixar na mão uh, para fazer uma rede neural assim sempre do zero tu vai ter algumas coisas do ambiente que te facilitam fazer uma rede neural mas ainda assim sem abrir mão da flexibilidade que a gente viu agora tá? então eu vou fazer o mesmo exemplo do Iris eu vou baixar o, o arquivo. Vou ler as linhas dele. Vou importar o Torch porque eu vou usar o PyTorch ao invés do NumPy. Mas é o mesmo código que eu já passei para vocês, só que usando o PyTorch ao invés do NumPy. Tá? Então vou ler agora. Isso aqui que eu colei aqui, eu vou olhar, eu vou deixar rodando e vou mostrar para vocês. Olha, eu usei torch.zeros ao invés de NumPy, zeros, né? O resto é muito parecido, tá? Aqui, torch tensor, né? Ao invés de ser num pai array, certo? Mas é, é, a, mesma, é a mesma ideia. Eu tô lendo aquele arquivo do Iris. Aí também eu vou querer separar dados de teste e treinamento. Eu usei o mesmo shuffle, tá? Eu usei o shuffle do random e, e separei aqui dados de teste e treinamento. Olha só que, basicamente, só mudou isso aqui, né? Tá, o resto ficou o mesmo código que a gente tinha antes. Tá? E daí, para fazer redes orais no, no PyTorch, tá, eu também vou querer usar. Aí vai ter umas funcionalidades que a gente vai usar que estão nos submódulos NN, de Neural Network, né? E tem um outro submódulo que é esse functional, que é dentro do NN, que a gente também vai usar bastante, que é onde tem tipo as funções de ativação, função de, de custo, etc. Tá? Vamos fazer nossa rede neural agora. Assim, olha, eu vou seguir o padrão da nossa aula, tá? como a gente fez nos exercícios. Tá? Então, eu vou chamar de Perceptron. Só que aqui eu vou derivar de uma classe do Nn, tá? Nn.module. Então, uma classe que deriva de uma classe base que vai trazer umas funções ali que vão ser úteis para nós. Tá? E eu vou definir o nosso construtor. Muito parecido com o que a gente fazia lá no nosso exercício, né? Só que quando eu chamo o construtor, eu tenho que chamar o construtor também da nossa classe base. E aí, agora eu vou criar as minhas camadas, tá? As camadas, eu poderia dizer, criar o meu W, o meu B, né? W, só, self.w1 igual, torch.tensor, e daí dá o tamanho dele, né? 8 por 4, né? E etc., tá? Mas assim, para essas coisas mais comuns, a gente vai ter alguns objetos que já implementam para nós automático, tá? Então, por exemplo, para combinação linear, que é peso e bias, que a gente faz muito isso, né? Entrada multiplica pelos pesos, soma o bias e depois aplica a ativação, né? Então a gente tem o tal do NN Linear, tá? Então a gente vai eu vou chamar aqui de s, porque é o nome que a gente dava para a saída disso era s, tá? Mas não é bem o s, ele é a função que aplica, né? Multiplica os pesos e soma o bias. Ou podia chamar de WB, não sei, vou chamar de repente de WB. Vamos chamar de s mesmo, s1, tá? Então, a primeira camada eu vou chamar de nn.linear e daí isso aqui vai criar uma matriz de pesos e o um vetor de bias numa coisa só. Só isso, é uma combinação linear, tá? Eu vou ter quatro entradas e oito saídas, tá? E eu vou ter um outro self. Ponto, uma outra camada que vai ser o nosso linear também. Então, oito entradas que são as saídas da camada anterior e três saídas da minha rede neural, as últimas saídas da rede neural. Aqui eu não estou aplicando ativação ainda, só estou fazendo a combinação linear. Tá? Eu estou criando as matrizes de peso e vetores de bias num grupinho ali dentro tá? desse S1 e S2. Tá? Então, dentro de S1, eu tenho uh, matriz de pesos W1 e B1, vetor de bias B1. E dentro de S2 eu tenho matriz de pesos uh, W2 e vetor de bias B2, por exemplo. Dá para pensar assim, tá? E eu vou ter o meu forward. E é o um nome padrão aí que a gente usa no PyTorch, né, para calcular a saída da minha rede neural. E aqui eu vou usar o mesmo nome que a gente usava, tá? Eu vou chamar de Z1, vai ser a sigmoide do meu S1, tá? Então eu vou chamar assim. Eu, eu passei o X, o X é a entrada, né, aqui, tá vendo? Então o que, que eu vou fazer? Vamos fazer assim, ó, WB1, WB2, vamos chamar, tá? Só para não confundir vocês. Eu tenho que calcular primeiro o S1. Isso aqui funciona como se fosse uma função. Então, meu WB1 é isso aqui, tá? Eu passo para ele o X e esse vai ser o meu S1. A combinação linear é W vezes o X mais B. E daí isso aqui eu vou fazer, o Z vai ser... A sigmoide eu tenho no PyTorch. Dentro do Torch eu tenho sigmoide, né? De S1 é o Z1, tá? É, é, é que nem a gente fazia lá nos nossos exercícios, tá? E depois para calcular o S2, então S2 self.wb2, né? Vezes Z1. Tá? Então a combinação linear é o peso vezes a saída da camada anterior, né? Mais o bias, tá? Então. E isso aqui já faz, né? Peso multiplica os pesos e soma o bias. Então eu tenho o S2 e daí o Z2. Eu vou fazer uma saída softmax, tá? Só que eu vou ter um detalhe depois para comentar com vocês sobre a softmax. Tá? Tem um detalhe que vocês têm que prestar atenção aqui. Mas a uh, S2 e aqui assim olha. Depois quando eu for usar, o X vai ser ele. Eu posso mandar várias amostras ao mesmo tempo. Vou mandar várias linhas, tá? Então, eu tenho que dizer para o Softmax que eu quero calcular o Softmax em que direção, né? Se eu vou ter cada amostra numa linha, eu quero calcular nas colunas. Então, se eu calcular na coluna, é DIM igual a zero. Se eu calcular ao longo da linha, né, passando por todas as colunas ao longo da linha, é DIM igual a 1. Significa que eu estou calculando o softmax de cada amostra. Se eu passar esse X aqui de uma vez, assim, várias amostras empilhadas, eu vou calcular, claro, vou fazer a rede neural propagar para frente, vou ter a saída também para cada amostra. Então, vou ter um, um número de linhas na, na entrada vai ser igual ao número de linhas na saída. E daí eu vou calcular o softmax, assim, linha por linha, né, para cada linha. E daí eu vou retornar esse, esse Z aqui. Tá, beleza, acabou. É isso aqui. Não tem o backpropagation, tá vendo? Por quê? O Pytorch vai fazer isso para nós, entendeu? Então agora eu vou criar meu objeto, tá? O meu P, igual que a gente fazia lá, né? Perceptron no nosso exercício. Eu posso dar um print P. Olha que interessante! Ele mostra os parâmetros, olha. Então a gente tem o WB1, que é uh, linear. Tem quatro entradas, sai oito, né? Oito saídas é uma camada, então ó, quatro entradas, oito saídas e tem bias, né? E tem o WB2, que é oito entradas, que vai sair, né? A saída de um vai ser a entrada do outro e três saídas, que é a saída da rede neural. Esse é o meu P. E além disso, eu tenho outras funções aí que já vem da classe mãe, né? Por exemplo, eu tenho um objeto que é os P.parameters. Eu posso transformar isso aqui numa lista para poder enxergar o valor que tem dentro. Olha só que interessante. Então a gente tem todos os parâmetros, olha só, tem a matriz de pesos que está marcado aqui que require grad 8 por 4, né? Então, é quatro entradas, né, e oito neurônios. Então, 8 por 4 está na dimensão que a gente já usa, usava, né? Oito elementos, o vetor de bias. E aqui eu tenho daí da outra camada, 3 por 8, né? É três saídas, oito entradas que são a saída do, da camada anterior e um vetor de bias de três elementos. Certo? É a mesma coisa que a gente fez agora há pouco no Keras, a mesma coisa que a gente já fazia no nosso exercício, né? Aqui já inicializado com valores aleatórios, inclusive. que Essa inicialização foi feita aqui. Quando eu escrevi isso aqui, ele já inicializou para nós com então, valores entre menos -1 um e um. 1, tá? E eu posso testar isso aqui, eu já posso botar uma entrada, não sei, por exemplo, eu posso criar um X aqui, aí digamos que eu quero botar o valor 1, 2, 3, 4, né? Quatro entradas, tá? Aí eu posso calcular y igual a p de x. p é a minha rede perceptron. Eu não preciso chamar p.forward, tá? Ele já faz assim, p de x, tá? E eu posso imprimir o meu y. O único detalhe aqui é que por padrão, tá. Tu até pode tentar fazer assim, tá. E, e... mas assim, ó, se tu quer usar o ambiente do PyTorch, geralmente ele funciona por lote. Mesmo que tu só tenha uma amostra, a gente coloca dentro de um lote. É um lote de uma amostra. Então coloca como se fosse uma linha de uma matriz, tá? Então coloca dentro de outro colchetes aqui. Podia ter mais linhas, né? Eu só coloquei um, uma amostra, mas mesmo assim eu coloquei dentro de uma linha para ele considerar que isso aqui é um lote inteiro, né? Um lote de uma amostra. Quando ele fizer esse forward, né, ele está na verdade calculando isso aqui para cada linha dessa. Só tem uma linha, né, mas vai calcular para cada linha. Se tivesse mais linhas, ia calcular para cada linha. E o y teria o mesmo número de linhas. Tá? Nesse caso, é só uma linha. Tá aí a minha saída. Enfim, o um número meio aleatório aí. A soma deve dar 1, um, né? Porque eu botei um softmax. Tá aí, olha, deu 1. Um, né? Tá aí para treinar isso aqui. O que, que eu vou fazer? Digamos que eu quero treinar com essa amostra aqui. O que, que eu tenho que fazer? Olha que fácil, tá? Eu tenho uma saída, tá? Eu preciso de uma saída desejada, certo? Vamos dizer que é o y hat é a minha saída desejada. Para usar o mesmo nomenclatura que a gente já usou no passado, né? E eu vou dizer que é um torch tensor. De novo, eu vou usar um lote, né? Zero, no formato one hot. Um, zero. Eu vou definir uma função de erro. Nesse caso, é um objeto também. nn.crossentropyLoss. Aqui vai ter um detalhe, pessoal. Aqui que eu tenho que abrir um parênteses, tá? Acontece que quando tu calcula a função de perda, a implementação do PyTorch, ele coloca o softmax na função de perda. Então, se eu fizer assim, eu tô fazendo softmax duas vezes, tá? Eu, porque eu calculei o softmax na saída aqui. Só que o softmax, ele aparece de novo na própria função de perda. Esse cross entropy loss, ele calcula o softmax. E faz o, o menos log do softmax Ele faz isso junto até porque é mais eficiente fazer assim, tá? Então aqui, olha, eu não vou fazer, tá? Eu vou botar só o S2 Eu vou tirar o softmax daqui E vou deixar só o Z2 igual a S2 Eu podia só retornar o S2, na verdade Então eu tirei o softmax só por causa disso Tá aí? Não mudou o número de parâmetros, nada Mas só a saída vai ser só a combinação linear, tá? Porque o Softmax ele calcula no final. E daí essa essa função de perda que eu criei agora um objeto, né, que é a função de perda, eu vou poder usar para calcular o meu erro, né? O erro vai ser o loss comparando y com y chapéu. Aqui um detalhe é que é para esse cross entropy. Para facilitar a nossa vida, ele não precisa receber um one hot, só precisa dizer qual é a posição do valor da classe desejada, tá? Mas como aqui eu botei no formato OneRot, é como se eu colocasse assim, ponto argmax na dimensão das linhas, né? É como se eu dissesse assim, ah, para essa linha é na posição 1, na coluna 1, né? Essa é a coluna 0, essa é a coluna 1 e essa é a coluna 2. Então na coluna 1 eu tenho o valor máximo, né? Nessa linha. Então essa coluna 1, um, é, o que eu, que eu quero é esse 1 um só, né? É, na verdade eu não precisaria ter feito o hot eu teria feito daí só o índice, né? Mas como já tá no formato rot eu quero fazer um paralelo com, as, com o exercício, né? Então a gente vai fazer um argmax. O argmax só vai fazer isso, ele vai botar o índice de qual é a coluna onde tá o valor, aquele 1. Um, né? em invés de botar... 001 100, um, um, coisa assim, ele vai botar 0 1 2 3. Qual é a coluna onde tá o número 1? Um? É só isso que ele tá fazendo aqui, tá? Para essa loss, tá? Se fosse outra loss, eu poderia ter MSE loss. Né? Mean square error, que é o nosso erro médio quadrático. Aí tu não faz isso ali, né? É que a entropia cruzada, ele tá assumindo que a gente vai ter categorias e que a gente vai escolher uma categoria, tá? E eu posso imprimir o meu erro aqui, só pra gente ver como é que ficou. Tá, então eu calculei um erro e tá vendo esse erro é um tensor que é um número 1.1585 é só um exemplo né E eu tenho uma, um gradiente porque eu a gente marcou que a gente precisa de gradiente tá porque automaticamente quando a gente criou isso aqui essa aqui são os nossos nós folha da nossa árvore e a raiz vai estar tá lá na saída então ele vai voltar de trás para frente da, da saída até calcular, o gradiente de cada peso e cada bias em relação àquela saída. Tá? Então eu posso fazer o que? Simplesmente eu faço e.backward. Assim, geralmente a gente vai querer zerar os gradientes se ele não está zerado ainda. Né? Eu tenho zero grade, que é a função que auxilia. De novo, é da classe mãe, né? para não ter que ir lá e zerar o gradiente um por um de cada peso e cada bias, é só chamar na minha classe. No meu objeto da rede neural eu chamo zero grade, ele zera todos os gradientes, tá? E daí eu posso botar e.backward e ele calculou o gradiente desse erro. E quando ele calculou o gradiente desse erro, aí eu posso fazer a descida do gradiente, né? E daí para isso também eu tenho algumas conveniências. Lembra aqueles parâmetros que eu imprimi aqui, olha? Esses p.parameters? Eu posso usar essa lista, então, for param in p.parameters. Parameters para cada parâmetro, né? Eu fazer param data uh, menos igual um passo de aprendizagem vezes param grad data. Tá. Lembra que eu não quero mudar meu grafo, né? Por isso que eu tô só chamando eu tô mudando os dados daquele parâmetro. Ele vai percorrer minha regional onde tiver parâmetro, vai tudo vai aparecer aqui e daí ele vai atualizar. Cada um com o seu gradiente. E eu dou um passo de aprendizagem aqui. Ele deu um erro. Por quê? Eu tenho que recalcular o erro cada vez, tá? para chamar o backward. Ele não deixa chamar duas vezes o backward no mesmo erro, tá? Mas é isso aí. Como é que usa isso aqui? Claro, tu não vai fazer... É, isso aqui não faz sentido. Eu botei um número aleatório ali, né? Eu vou colar agora, porque a gente não tem mais tempo. Já, já avancei muito na no tempo da aula. Mas aqui, olha... Então, olha aqui, por exemplo, eu estou fazendo 10 e uma épocas. Eu pego o X, a entrada e a saída desejada do meu XT e do meu YT, que é o X de treinamento, Y de treinamento. Para cada amostra X, eu vou pegar, então, como se fosse uma linha dentro de uma matriz. Tem que ter duas dimensões, tá? Uma linha e quatro colunas. Tá? Não vai ser só. Isso aqui é que nem o reshape tá? do NumPy. Então eu vou pegar o X a, daquela amostra, minha entrada, então, minha saída desejada também. Então tenho quatro entradas, três saídas desejadas. Eu vou zerar os gradientes. Eu vou calcular a saída para aquela entrada, a saída calculada, né? Eu vou calcular o erro da saída comparando com a saída desejada. Sendo que aqui a saída desejada eu estou colocando no formato argmax, né? Que eu pego só a coluna e eu faço aqui o backpropagation. E daí, para cada parâmetro, eu faço um fator de correção num passo na, na direção oposta, né? Menos igual. E daí, para cada mil, eu vou imprimir o erro para ver o erro caindo, né? De preferência. E aí, a gente pode ver ele rodando. Então Aqui eu já estou usando o PyTorch. Assim, ó, tem umas coisas que eu não estou usando ainda aqui, justamente para ser didático, tá? Na verdade, a gente vai ter algumas outras funções aí que ajudam a tomar uns atalhos, mas isso aí é o básico, tá, do PyTorch. Ele demora bastante, tá, pessoal? Porque ele não está otimizado do jeito que eu tô fazendo. Eu não tô fazendo por lotes, eu quebrei aqui amostra por amostra. Eu tô fazendo amostra por amostra, tô calculando o gradiente de trás para frente, tá? Então, na verdade, se vocês forem olhar rodando dessa forma, ele demora até mais do que a versão que a gente fez no NumPy. Só que aqui com o, o PyTorch a gente vai ter a possibilidade de passar para máquina, né? Fazer na GPU e fazer algumas coisas aqui que vão nos cortar caminhos, tá? Olha aí, o erro já diminuiu bastante. ó. só no primeiro, as primeiras mil mil épocas já caiu bastante aí o erro. Vocês vão ver o pessoal usando isso aqui, olha. Import torch .optim, aí tu tem o optimizer que é, por exemplo aqui, esse optimizer que eu tô criando aqui é o SGD, SGD é Stochastic Gradient Descent é o nome daquilo que a gente já vinha fazendo até agora, tá? É a mesma coisa, o que, que a gente está fazendo? Calcula o gradiente para cada amostra, e daí para cada amostra tu vai fazer um passo na direção do gradiente que tu calculou para aquela uma amostra. Ao invés de calcular a média né, do gradiente para todas as amostras eu para o lote. Bom, aqui também pode ser por lote, né? Aqui a gente está calculando para cada amostra. E LR Learning Rate né, é o 0.1 esse né, aqui. E daí, com esse otimizador, tu só chama. É a mesma coisa, tá? O mesmo laço que eu tinha aqui em cima, olha, eu posso fazer para todas as amostras daí, olha. Eu pego zero gradiente do meu otimizador, aí eu calculo todas as minhas saídas para todas as minhas amostras, que eu já passei a 140 do dataset de uma vez para minha rede Perceptron, então aqui eu já estou calculando todas as saídas, certo, em lote, eu calculo o erro, de novo usando o argmax nas linhas, né, da saída desejada, eu faço backpropagation desse erro e eu vou dar um passo da otimização, esse optimizer step vai fazer essa atualização aqui, internamente, mas ele pode fazer outras coisas, então, porque eu vou ter vários otimizadores, tá? Que podem ter um momento, pode ter algum cálculo específico que vai fazer um caminho um pouco diferente. Não vai ser o gradiente de cada amostra, vai ser o gradiente de cada lote, vai gravar o vetor gradiente da época anterior e vai manter um pouco a direção para não oscilar tanto para cada amostra, né, para manter uma direção do gradiente e etc. Então, várias técnicas que a gente pode ter aqui de otimizar, de ter passo variável inclusive, tá, em alguns casos tu pode ter um passo variável, dinâmico esse optimizer step esconde ali uma inteligência do otimizador tá, que é um assunto que a gente não falou muito a gente só faz a subtração por enquanto até agora, né, em aula tá, ah, e aqui é imprimir o erro também tá, então aqui eu vou parar aqui, porque esse aqui demora muito, né, e eu vou rodar o de baixo agora, olha como é mais rápido Uh, bom, é mais rápido, mas também é diferente, tá? Porque aqui o jeito que eu estou calculando é por lote. E para botar isso aqui na GPU, basicamente, então olha só, eu vou botar a GPU aqui, tá? Ele está reconectando. Eu vou ter que rodar de novo. Aqui, por exemplo, tá? Eu posso mandar minha rede neural para a GPU. Eu vou criar o dispositivo, tá? Nesse caso, a gente chama de CUDA. CUDA é a biblioteca da NVIDIA. Para essas GPUs da NVIDIA. Então, CUDA0 é uma das GPUs, eu tenho a GPU0 ali, vai ser o meu dispositivo, eu chamei de GPU. E daí minha rede Perceptron, eu posso mover ela para a GPU. P. Ponto To, aí GPU mandei para GPU a minha rede neural só que eu tenho que mandar os dados de treinamento também então meu tensor de treinamento o xt eu também tenho que dar um xt to GPU né e o meu yt igual a yt to GPU certo eu movo para GPU movi os dados de treinamento né os pares a, a entrada e a saída desejada e a rede neural para GPU aí depois que eu movi para GPU eu posso rodar isso aqui de novo do mesmo jeito tá ele roda igual. Ele está indo um pouco mais rápido. Vocês não vão notar muita diferença. Eu acho que dá para notar um pouco, né? Mas assim, aqui é uma rede neural muito pequena, tá? A GPU vai ter vantagem quando a rede neural é maior. Quando a rede neural é pequena, assim, não tem muita vantagem, tá? E é isso aí. Aí, para ver o resultado, é só chamar o P, que nem eu fiz antes, né? Y, igual a P de X, por exemplo, né? Tá, mas assim, lembrem que a saída está sem o softmax, tá? Então, vocês vão ter que chamar o softmax... Para poder ver a saída, tá? Então, por exemplo, se eu quiser fazer a, o meu y igual a p no, no x de validação, né? Eu tenho que fazer um max porque o softmax estava só no, na função de erro, né? Então, se eu quero ver com o softmax, eu tenho que botar ainda o softmax na saída. Eu posso dar um for y, y, reto Zip. Eu achei que eu tinha esse código pronto. Y é a saída e a saída desej, desejada. Print. Y, y, reto Ah, eu tenho que dar a dimensão. Eu quero no... DIMM igual a 1, um, é isso, né? Se eu treinei bem, ele deve dar mais ou menos um resultado que faça sentido. O que aconteceu? Ah, eu tenho que mandar para a GPU, né? Isso aqui não está na GPU. Olha só, isso aqui é quase 1, um, tá vendo? A primeira posição. E era para ser um a saída desejada. Esse aqui é, é praticamente um na segunda posição. E era para ser um na segunda posição na saída desejada. Esse aqui é também na segunda posição e aqui também, né? E assim por diante. Então tá certinho. Talvez algum aí esteja errado. Lembra que eu já falei, né, para vocês que às vezes ele erra ainda o, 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 o dataset do Iris não é uh, não consegue treinar assim perfeito mas né, tem um resultado aí que a gente espera.